sports. It's in the game. Bale tem bastante espaço pelo lado. Cruzamento feito pelo Bale. Que defesa, milagre! Bola rompida, tentativa do gol. Essa foi no colo do goleiro. Gareth Bale. Benzema. Toni Kroos. Bateu, gol! E ela vai pra fora, quase que eu grito gol! Linda batida de fora, passou perto. Quero ouvir as primeiras impressões de Caio Ribeiro. Vocês estão curtindo Real Madrid, Barcelona e Caioba? Jogo em altíssimo nível, como aliás sempre acontece entre Real Madrid e Barcelona. Busquets, que bola enfiada pelo Busquets, ele até que pegou bem na bola, ela não entrou por muito pouco. Casemiro, olha o Francisco aí, muito técnico, joga com a bola grudadinha no pé. Dribla bem, grande Isco. O Isco joga muito, Thiagão. É aquele meia que vai pra dentro. Habilidoso, tem o drible, tem boa finalização. É muito bom jogador. E hoje vamos ficar de olho também nele. Lionel Messi. Messi, não conheço. Lionel Messi, você falou, né? É, vou ficar de olho. Acho. Olha o desempate, é só fazer. Queimou a largada. Aí ficou em impedimento. Acertou o bandeira. Modric. Bale. Bom lance para passar pela marcação. Olha que belo passe errado pro adversário. O time tenta a jogada ali na lateral. E a defesa afasta o perigo. A chance era boa, hein? O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Sérgio Busquets. Rakitic. Opa, teu time é o outro, viu? Felipe Coutinho. Que chance de pular na frente. Ô, Coutinho, que é isso, Coutinho? O 0-0 já tá fazendo hora extra no placar. O Real Madrid não podia ter perdido um gol tão feito assim. Deu sorte o Barça. Pode avançar do jeito que ele gosta, o Bale. Tem bastante espaço. Vantagem pro... Falta. Tá certo o juizão. Ótima presença do Marcelo. Bela interceptação. Ganha a dividida. Tomou a bola sem falta. Benzema. Isco.
arriscou no meio da rua. Finalização para fora, sem muito perigo. Passou pertinho e a gente vai ver de novo. Olha o replay pintando aí. Felipe Coutinho. Tem o Suárez no meio da área. Keylor Navas, tranquilamente. Mais 2 minutos de acréscimo é o que quer a arbitragem. E o passe não foi bom. Intercepta. O juizão coloca ponto final e um primeiro tempo sem gol. Caio, o que você achou? Rolou a bola no segundo tempo, tudo igual para Barcelona e Real Madrid. Pelo menos nos primeiros minutos, a tendência é de mais equilíbrio entre eles, Thiagão. Olha o chute do Suárez. Messi! Ele não costuma perder esse tipo de gol, Caio Ribeiro. Explica aí o que aconteceu. Pegou mal, Thiagão. Acontece com qualquer um. E aposto que vai servir de motivação para ele acertar na próxima. E aí tava queima-roupa, Caio. Mas ele antecipou bem o lance. Fica difícil para a zaga. E agora vai vencendo o jogo Barcelona. Cortado ali o passe no meio do caminho. Toni Kroos. Marcelo. Isco. Marcelo. Marcelo tem uma avenida pelo lado do campo. Saiu a conclusão. Bola muito alta, sem perigo nenhum. Sérgio Ramos. Aí não, mandou mal demais no passe, perdeu a bola. Arturo Vidal pega na zaga. E ele acabou desviando a bola. Escanteio. Olha a bola jogada na área. Umtiti. Isco. Pode pintar o contra-ataque rápido. Arriscou de longe. E ele já estava pronto para comemorar o gol que saiu. Será que esse aí vai ser o gol da vitória? Tem replay na tela para vocês. Difícil criticar o goleiro, porque ele chegou a tocar na bola. Mas eu fico sim com a sensação que era uma bola defensável. E ele se manda pro ataque com a bola. Mandou dali mesmo. E dava para ter batido melhor do que isso na bola, né? Kroos. Arturo Vidal. Falta! Uma entrada assim é pedir para tomar amarelo. Vamos ver. E o Marcelo entrou para a lista dos pendurados. Amarelo. Bola aberta na lateral. Vem cruzamento para a área. Não cabeceou como queria, mandou em cima do goleiro.